Fernando, você parece que tem detalhes aí sobre tudo aquilo que aconteceu durante o final de semana prolongado pelo feriado, principalmente na volta, né, do motorista, aquele que saiu aí para aproveitar o feriado prolongado, e você tem os detalhes da nossa região, comportamento, não sei se da região do estado de São Paulo, sobre o trânsito. Você tem os detalhes aí, Fernando? Madalena, esses números estão sendo fechados com relação à nossa região, mas eu já tenho o balanço do que chegou em termos de rodovias em São Paulo durante esse feriado. O número de acidentes registrados nas estradas paulistas durante o feriado prolongado de Corpus Christi, esse número de acidentes aumentou para 1.302. São cerca de 50 a mais do que o que foi registrado no ano passado, segundo o balanço divulgado agora pela manhã pela Polícia Rodoviária. As mortes, porém, aí tivemos uma boa notícia, caíram de 53 de 2010 para 35 esse ano, portanto uma redução no número de mortes. Segundo a Polícia Rodoviária, o que acontece é o seguinte: como tivemos aí um fim de semana onde, principalmente na volta, houve essa mudança no tempo, então as pessoas normalmente diminuem um pouco aquele aspecto da velocidade um pouco mais excessiva, tomam um pouco mais de cautela, e isso acaba fazendo com que os acidentes, quando acontecem, eles não têm tanta gravidade assim. Os motoristas, quando percebem que o tempo está chuvoso, já tem uma reação de atenção um pouco maior. Isso contribuiu para que isso acontecesse. Portanto, no fechamento, nós tivemos esse balanço. O número de acidentes registrados, o número de acidentes aumentou em 50 acidentes, saiu para 1.302, e o número de mortes, esse daí nós tivemos uma diminuição de 53 no ano passado para 35 nesse ano. Cerca de 1,5 milhão de veículos tinham deixado a capital paulista rumo ao interior e também ao litoral durante o feriado. Portanto, a maioria desses veículos já está no retorno. Porque agora, né, os feriados prolongados no Brasil, eles começam a ter o rótulo de batalha, a batalha de Corpus Christi, a batalha de 12 de novembro, a batalha de 9 de julho. Então, cada feriado que existe, então a gente vai rotulá-lo com uma batalha. Nessa batalha, saíram mortos 35 vítimas fatais. Agora, tivemos aí um número bastante expressivo também de pessoas com ferimentos graves e que, de repente, com o passar do tempo, pode se constituir também em mais uma morte no trânsito. Exatamente. Por mais que seja um número menor do que aquele registrado no ano passado, ainda é um número que não dá para aceitar pacificamente. Você pensa, é uma batalha, né? É uma batalha. Num feriado, as pessoas saem de casa e 35 não voltam, né? Fora as outras tantas feridas e aqueles que ficam feridos na alma, né? 1.000 acidentes em todo o estado num único feriado prolongado. E só para citar, galera, o número de feridos é bastante significativo. Estava vendo aqui a porcentagem oferecida, são 586 do ano passado para 721. E como você disse, o maior número é o seguinte: aumentou o número de feridos, sim. E consequentemente, esses números contribuem um pouco mais à frente para aumentar essa estatística que agora, teoricamente, é positiva. É, porque, e são números precisos, né, Fernando? Porque com pessoas que morrem no local do acidente, no Brasil, a gente tem fechado todos os anos com 28 a 30 mil mortes. Mas isso é morto no local do acidente, são mortos no local do acidente. Agora, posteriormente, a gente sabe que esse número chega a 50 mil, porque muitos acabam ficando um dia, dois, três, quatro, até uma semana internado, um mês, depois morre. E muitos ainda vêm morrer 5, 6 anos depois pela sequela daquele acidente que não fazem parte da contabilidade, né? Então, a coisa é muito pior do que a gente imagina. Sem dúvida nenhuma, né? E o número de acidentes é um absurdo. Então você percebe que alguma coisa precisa ser revista muito urgentemente, porque a cada feriado é sempre a mesma história.